grupo é forte, o nosso grupo é bom, ninguém vai tirar de nós. Nós estamos marcados para chegar mais longe e nós vamos chegar mais longe. Vou dar um passo gigante aqui hoje de novo. E todo mundo junto aqui é uma família e todo mundo vai ter que correr por todo mundo. É o jogo da nossa vida, velho. Todo mundo, igual eu falei lá, é o jogo mais importante da minha vida, é esse aqui. É o jogo mais importante da vida de todo mundo, que pode dar um salto incrível na carreira de todo mundo. É isso aqui que a gente quer pra nossa vida, é isso aqui que a gente depende de passar disso aqui pra conseguir viver de futebol lá na frente. Ninguém vive de futebol ainda. Mas a gente vai viver, eu tenho certeza. Eu confio em cada um aqui, velho. Todo mundo aqui tem potencial pra estar lá longe, pra estar lá final, disputando caneco lá, que todo mundo quer. No começo do ano a gente tava desacreditado, velho. Olha a volta por cima que a gente deu, velho. Em 4 meses, o tanto de time grande que ficou pra fora, já tem um jogador bom que não tá aqui. É que a gente, todo mundo, a gente não tá aqui por à toa. A gente não tá aqui por acaso, não estamos aqui à toa. A gente tem potencial, pô. É isso aí. Os caras têm medo da gente, é pra ter mesmo, velho. Vai! Caralho, se não dá pra jogar, meu, o campo tá ruim. Tira a bola pra frente, velho. Os caras não fazem gol em nós. O empate é nosso. Nós não vai levar gol. Confiança, velho. Mete a cara na frente da bola, mas essa bola não entra no nosso gol hoje. Felipe, mano, numa viagem, esquece das coisas. Esquecer das coisas para trás ficaram. Vão avançar com as coisas que estão por vir. Não vai passar a bola hoje. Não vai passar a bola. Tamo na CM, porra! É nóis, caralho! CM, fogo! CM! É nóis, velho! O Mavicael, em frente da câmera. Nós, porra!